de Ribeirão Preto aprova projeto que transforma a CETERP em sociedade anônima. Presos de Miguelópolis são transferidos depois de rebelião que destruiu a cadeia. Funcionários dos Correios de Ribeirão aderem à greve nacional da categoria. Toneladas de merenda escolar com prazo de validade vencido podem virar adubo. Veja agora no Jornal Regional, primeira edição. Boa tarde. A CETERP Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto é uma empresa de sociedade anônima. A decisão foi tomada ontem à noite pelos vereadores da cidade, que aprovaram o projeto da prefeitura. A votação chegou a ser suspensa por causa de tumulto na galeria da Câmara Municipal. Funcionários da CETERP contra o projeto e partidários do prefeito a favor lotaram a galeria da Câmara. O clima ficou tenso e não demorou para que as duas alas entrassem em conflito. O presidente da Câmara interrompeu a sessão. Tentou conversar com os manifestantes, mas sem sucesso. A polícia militar foi chamada e houve mais confusão. A situação só foi contornada depois que os funcionários a favor do projeto deixaram o local. Só depois de quase uma hora de paralisação, a sessão da Câmara é retomada. Os vereadores começam a primeira votação do projeto. Por 14 votos a favor, 6 contra e uma ausência, o projeto foi aprovado em primeira votação. Protestos, discursos inflamados e o presidente da Câmara convoca os vereadores para a segunda e última votação. O placar se repete, 14 a favor, 6 contra e uma ausência. Com esse resultado, fica aprovada a criação da CETERP Sociedade Anônima. A empresa continua sendo controlada pela administração pública, mas a partir de agora está aberta para investimentos da iniciativa privada. O projeto passou, foi aprovado. Agora nós vamos nos juntar os 6 vereadores que comandamos esse processo todo, que resistimos, e vamos entrar na justiça procurando anular a sessão que autorizou a transformação da CETERP em uma companhia privada. Sem dúvida nenhuma, quem ganha é o povo de Ribeirão Preto. A cidade agora dá um passo decisivo, a partir do momento que a Câmara Municipal entendeu a importância de transformar essa empresa numa empresa de capital aberto, numa SA, porque garante a ela ter condições para competir no mercado com a concorrência. O projeto que transforma a CETERP em sociedade anônima foi aprovado com várias emendas. Uma delas só permite o uso dos lucros da empresa em obras sociais, com aprovação da Câmara. Agora o prefeito Antônio Palocci tem 15 dias para vetar ou não as emendas. Greve nos Correios. Funcionários de Ribeirão Preto aderiram hoje à paralisação nacional iniciada há 7 dias. O primeiro dia já atinge a entrega de cartas na cidade. Os carteiros logo cedo se concentraram em frente à agência central dos Correios em Ribeirão Preto e cruzaram os braços. Segundo o comando de greve, o índice de adesão dos 350 funcionários ultrapassa os 60%. A direção da empresa de Correios e Telégrafos diz que a paralisação atinge em média 40% dos trabalhadores. O atendimento nos balcões das agências continua normal. A distribuição de correios... Boa noite, veja os destaques do Jornal Regional, segunda edição. Uma entrevista ao vivo com o superintendente da CETERP sobre a mudança da empresa para a sociedade anônima. Aumenta o número de pedidos de aposentadoria em Ribeirão. Jogadores do Jaboticabal Atlético estão em greve por falta de pagamento. Um exemplo de amor à natureza. Funcionários da Câmara de Jaboticabal adotam uma família de beija-flores. Rebelião em Ribeirão e Miguelópolis vai provocar a reforma das cadeias. A cadeia de Vila Branca por dentro. Nossa equipe entra nas celas e mostra como estão vivendo os presos. A cadeia está sem segurança por causa de 4 rebeliões. E agora eles prometem até ajudar na reforma do prédio. Das 24 celas, apenas 6 ficaram intactas. O restante teve as portas arrancadas e algumas nem porta mais tem. Grades retorcidas, paredes quebradas e instalações elétricas precárias. Todas feitas pelos próprios presos, que vão puxando fios de um lado para outro. Só nesta cela vivem 13 pessoas. 3 dormem neste canto.
Eles nos mostraram até um túnel que estava sendo cavado no banheiro de uma das celas. Nem a polícia sabia o local exato. Vocês pararam de cavar? Pararam. Não existe mais túnel. Certo. O clima entre os presos durante a nossa presença foi tranquilo. E o que a maioria quer é a liberação das visitas. E se houver outra rebelião? Não vai haver outra rebelião. A maioria dos presos não quer rebelião? 100% da cadeia não quer rebelião. Se chegar hoje aqui, a areia, o cimento, o técnico que vai comandar... Vocês consertam a cela. A gente vai ajudar a consertar a cela. E com segurança, como foi com vocês, certo? Não aconteceu nada com vocês, não vai acontecer nada com ninguém. A dúvida agora é se a visita no final de semana vai ser liberada ou não. Embora a comissão de presos garanta que não vai haver mais rebeliões, a direção da cadeia ainda teme pela segurança. E por isso tem pressa para consertar as celas e fazer uma reforma na parte elétrica e hidráulica. Uma ajuda que a direção espera ter da prefeitura. O secretário de obras, Atílio Rossi, aguarda um levantamento sobre os estragos na cadeia para decidir se a prefeitura vai ajudar na reforma. E em Miguelópolis, a cadeia também vai ser reformada. Os presos fizeram uma rebelião ontem à noite e foram transferidos para Franca, Igarapava e Ituverava. Veja como vai ficar o tempo amanhã em todo o estado. No oeste, centro e na região da Grande São Paulo, um dia nublado com chuva fraca à noite. E na área listrada, as nuvens aumentam, mas o sol aparece. A temperatura máxima não deve passar de 23 graus na faixa onde está a capital. 26 no litoral, centro e oeste. E 32 graus no norte. Veja depois dos comerciais uma entrevista ao vivo com o superintendente da CETERP. As centrais telefônicas de Ribeirão estão se transformando em sociedade anônima. O jogo Corinthians e Santos vai ser disputado em Limeira, no domingo que vem, às 11 da manhã. A informação é de Reinaldo Miranda, assessor de imprensa da Federação Paulista de Futebol. O Limeirão tem capacidade para 40 mil pessoas. O estádio Santa Cruz de Ribeirão ainda é candidato para sediar os jogos das finais do campeonato. E os jogadores do Jaboticabal Atlético se recusam a treinar por falta de pagamento. Os jogadores que ganham em média R$ 900 estão sem receber há 3 meses. O clube disputa a Série B1 do Campeonato Paulista com boas chances de subir para a A3. Só que em vez de treinar, como qualquer time de futebol, a equipe só participa dos jogos. No resto do tempo, os jogadores fazem de tudo, até praticam tênis. Tudo menos futebol. Muitos atletas já deixaram o clube e a única esperança é a definição de um patrocínio para o time. Se até quarta-feira não definir nada, acho que o time mesmo, o presidente, né, pediu pra gente, falou. Deu toda a confiança para nós e falou que vai afastar o time do campeonato. A CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto, vira empresa de sociedade anônima depois de 7 meses de negociação. Numa reunião tumultuada, os vereadores aprovaram ontem à noite o projeto da Prefeitura Municipal. Funcionários da CETERP contra o projeto e partidários do prefeito a favor lotaram a galeria da Câmara. O clima ficou tenso e não demorou para que as duas alas entrassem em conflito. O presidente da Câmara interrompeu a sessão. Tentou conversar com os manifestantes, mas sem sucesso. A polícia militar foi chamada e houve mais confusão. Por 14 votos a favor, 6 contra e uma ausência, o projeto foi aprovado em primeira votação. Protestos, discursos inflamados e o presidente da Câmara convoca os vereadores para a segunda e última votação. O placar se repete, 14 a favor, 6 contras e uma ausência. Com esse resultado, fica aprovada a criação da CETERP Sociedade Anônima. A empresa continua sendo controlada pela administração pública, mas a partir de agora está aberta para investimentos da iniciativa privada. E para falar sobre a transformação das centrais telefônicas de Ribeirão em sociedade anônima, quem está aqui no estúdio é o superintendente da CETERP, Donizete Rosa. Boa noite. Bom, quando a prefeitura decidiu abrir o capital da CETERP, a ideia inicial era usar o dinheiro da venda das ações para mudar a cara da cidade com grandes obras. Mas ontem os vereadores aprovaram também uma emenda que só permite o uso do dinheiro da venda de ações para modernizar a CETERP. Qual é a sua opinião a respeito dessa emenda e o prefeito vai aprovar?
A oposição usou algumas emendas como forma de protelar a discussão. Se não, assim não fosse, teriam votado no projeto completo com suas emendas. Nós não temos compromisso com essas emendas, estamos analisando tecnicamente. Se não mudarem o objetivo central do projeto, elas serão vetadas. Isso quer dizer que a polêmica pode continuar? Pode continuar. A maioria da Câmara votará na sustentação das emendas vetadas, com certeza. Bom, a administração anterior entregou o centro de Ribeirão Preto com 40 mil linhas telefônicas. Este número continua o mesmo. A telefonia celular tem problemas, como os chamados buracos negros, áreas onde não se consegue fazer uma ligação. E, segundo os técnicos, o sistema analógico usado pela CETERP está ultrapassado. A modernização proposta pela CETERP inclui a mudança desse sistema e mais linhas. Quando que isso vai acontecer? Exato. O Ribeirão Preto tem uma carência de cerca de 20 mil telefones celulares e mais cerca de 20 mil linhas de telefonia fixa, além da modernização do sistema. Só a transformação em SA e a captação de novos recursos permitirá a toda a modernização que a empresa necessita. Bom, hoje a CETERP já repassa dinheiro para a prefeitura e vai continuar repassando depois da transformação em SA? Depois da transformação em SA, a empresa repassa lucros para a prefeitura na participação de suas ações. Rapidamente, não é temerária essa mudança na CETERP no momento que Brasília também discute a privatização das telecomunicações? Pelo contrário, com a transformação em SA, a empresa se capacita para disputar o mercado que será no futuro altamente competitivo. Muito obrigado. Você vai ver depois dos comerciais, aumenta o número de pedidos de aposentadoria em Ribeirão Preto. Boa noite. Está começando mais uma edição de retrospectiva da semana. O principal assunto na Câmara continua sendo a cassação do vereador Fernando Chiarelli. Em sessão extraordinária realizada na tarde de ontem, ficou estabelecido que na próxima quarta-feira será realizada a votação sobre a cassação de seu mandato. Veja mais sobre esse assunto no final dessa edição. O vereador Coraúce quer apurar prejuízos ao município de 40 toneladas de merenda escolar jogadas no aterro sanitário. Vereador Coraúce, de que maneira a Câmara Municipal vai apurar os prejuízos da merenda escolar lançada no aterro sanitário? Olha, nós estamos pedindo a formação de uma comissão parlamentar de inquérito, que foi votada esta semana, essa comissão parlamentar de inquérito, exatamente no sentido de se apurar responsabilidades, se descobrir quem é o culpado ou quem são os culpados pela perda de 40 toneladas de merenda escolar. 40 toneladas de alimento. Não são 4 quilos, 40 quilos. São 40 toneladas. Não é possível que em 1995, com tanta crise, com tantos problemas, tanta gente passando fome, a gente vá sepultar, enterrar no lixão 40 toneladas de merenda, quer dizer, 40 toneladas de alimentos. Nós temos que ir fundo nessa matéria, não pode ficar desse jeito, alguém tem que pagar. Porque afinal de contas, esse dinheiro é o dinheiro, é o seu dinheiro, é o meu dinheiro, dinheiro de todos nós. Esse material, essa merenda foi comprada com o nosso dinheiro. Não é possível que se perca tanta coisa em tão pouco espaço de tempo. Alguém vai ter que pagar por isso. Olha, um fato como esse deve mesmo ser apurado. E nós vamos cobrar. Vereadora Joana cria centro de orientação e atendimento à mulher. Vereadora Joana, no que consiste o centro de orientação e atendimento à mulher? Consiste um centro onde a mulher possa ter, com confiança, esclarecimentos a algumas questões do seu cotidiano. Por exemplo, a maioria das mulheres trabalhadoras, principalmente do setor do trabalho doméstico, elas não têm entendimento dos seus direitos e garantias legais, uso de carteira de trabalho e vai por aí afora. Então esse centro recebe essas mulheres, dá uma orientação jurídica sobre os seus direitos, sobre a questão do trabalho, questões da vida particular, toda a questão jurídica, ela vai ter uma orientação e uma assistência.
Além disso, ela tem uma assistência social. Esse centro encaminha para assistência social. Nós sabemos que a maioria das mulheres em casais separados são as que mantêm a família, que mantêm o lar com a ausência do companheiro. Portanto, nas famílias quebradas, nós temos um índice que 93% das mulheres é que continuam a família. Essas mulheres merecem, por parte do poder público, uma atenção dobrada, porque elas carecem de uma série de orientações e disputam com muita dificuldade o mercado de trabalho para sustento da sua família. E atenções também no nível psicológico. Nós temos mulheres sobrecarregadas com a tarefa doméstica, trabalhando fora, e a sua saúde mental, muitas vezes, fica completamente necessitada de auxílio. E aí esse centro não é que vá tratar, buscar e vai encaminhar para o poder público aquelas que necessitam um tratamento mais demorado relativo à sua saúde mental. Enfim, tem uma série de questões ligadas à mulher que precisa de um tratamento específico, porque a mulher tem um tratamento diferente na sociedade. Tem mais dificuldade de conseguir emprego, tem mais dificuldade... qualificar profissionalmente, a maioria abandona a escola para cuidar do lar, para cuidar dos filhos, retorna para estudar muito tempo depois, encontra uma dificuldade maior porque ela parou um tempo interrompendo os estudos. Todas essas dificuldades que ela encontra com relação a filhos, com relação à carreira, com relação à sua subsistência e trabalho, esse centro vai ter como obrigação de tentar resolver ou encaminhar para o órgão público que trata de cada questão específica. Nós temos casos de mulheres que não sabem o que fazer porque têm filhos envolvidos com a questão de droga. Então nós temos então esse caso dessas mulheres tentando ser resolvidos pelo centro ou encaminhados para os órgãos que tratam especificamente do assunto. Então é um centro que trata a mulher através dos olhos da mulher, que é diferente. A questão da violência hoje, mesmo tendo a delegacia para os direitos da mulher, ela é insuficiente na medida em que ela não faz o acompanhamento dessa mulher quanto à relação violenta que sofre em casa, e esse centro vai acompanhar e vai encaminhar adequadamente, junto com a delegacia da mulher, os casos de violência de mulheres vítimas em casa, na violência doméstica. Então nós temos uma série de questões ligadas especificamente à mulher pela sua condição feminina, que esse centro vai buscar encaminhar ou resolver por si só. Vereadora, a criação desse centro vai gerar custos. Como vocês vão conseguir a verba? Olha, essa verba significa que o poder público vai ter que ter minimamente um local para esse centro funcionar. A verba deverá vir do orçamento, já está na lei de diretriz orçamentária do município, espero que vai ser aprovada ali para setembro ou outubro, nós vamos votar. E nós aguardamos também que possa ter voluntárias da área de direito, da área da assistência social, da área da psicologia, que voluntariamente possa estar vindo para esse centro prestar, num trabalho voluntário, uma assessoria para esse projeto que a gente está encaminhando. E o presidente da Comissão dos Direitos Humanos da Câmara Municipal, o vereador Silvio Martins, também dá total apoio a este projeto da vereadora. Veja bem, como presidente da Comissão de Direitos Humanos desta casa, eu vejo com muito bons olhos e vejo que esse projeto que cria o Centro de Orientação e Defesa à Mulher vem em boa hora. Porque a mulher hoje já tem aqui em Ribeirão Preto a sua delegacia de polícia especializada da mulher, mas não tem orientação. A mulher que se vê prejudicada socialmente, no trabalho, com toda sorte de injustiça, pelo simples fato de ser mulher, ela tem que ter, antes da cobertura até policial, uma orientação. E esse centro de orientação vai favorecer esse trabalho. Ela vai ter uma assistência jurídica, uma assistência social, uma assistência psicológica. Você veja no campo prático, por exemplo, a mulher que é vítima do próprio marido, ela vai à delegacia, presta uma queixa, mas depois tem que voltar para o seu lar e conviver com seu marido. Então, com esse centro, ela vai ter uma orientação psicológica, uma orientação jurídica e até uma orientação social. Isso eu acho importantíssimo. E o projeto vem em boa hora. Um projeto como esse é de extrema importância para o bem-estar da mulher. Acompanhe no próximo bloco. Cola de sapateiro deve ter mesmo venda controlada.
nosso dia a dia tornou-se até normal ver criança nas ruas cheirando cola de sapateiro. O vereador Curaúce quer tentar amenizar esse problema. Vereador, como o senhor pretende fiscalizar o comércio da cola de sapateiro? Olha, minha querida repórter, o que pouca gente sabe é que eu trabalhei em fábrica de sapato desde os meus 6 anos de idade até os meus 18 anos, quando passei a trabalhar no rádio. Então eu conheço bem o problema da cola de sapateiro, que na época ninguém poderia imaginar que um dia alguém pudesse usar a cola de sapateiro como tóxico. Infelizmente, com o passar do tempo, isso acabou se difundindo de tal maneira que hoje qualquer criança pode ir numa loja ou um adulto comprar para uma criança cola de sapateiro. E é por isso que nós temos hoje, pelas praças, pelas ruas, tanta gente cheirando cola. Isso faz um mal terrível. Por que não faz para o sapateiro? Porque ele não fica com aquilo ali no nariz, ele trabalha com aquilo ali. Então nem imagina, não dá nem para pensar que aquilo pode afetar a sua saúde, como a minha não foi afetada e a de todos os sapateiros que eu conheço. E eu sempre ouço dizer que alguém tem que fazer alguma coisa, que não é possível que se continue dessa maneira, fazendo com que os jovens fiquem cheirando cola e tantas coisas. Então, eu estudei muito esse projeto de lei. Há uma série de normas que disciplinam a venda a utilização, disciplina o controle, tudo que se relaciona. Então é um projeto bastante extenso e que eu tenho certeza que se o prefeito municipal sancionar essa lei, que foi aprovada na noite de hoje, nós vamos trazer muitos benefícios para os jovens da nossa cidade. E daqui eu já faço aqui um apelo ao prefeito municipal. Sancione essa lei, senhor prefeito. Nós vamos ajudar em muito a população mais jovem da nossa cidade. Água potável com uma melhor qualidade para a população de Ribeirão Preto, assim como uma merenda escolar mais sadia para as crianças da rede municipal de ensino. Este é o objetivo do projeto aprovado do vereador José Alfredo de Carvalho. Esse projeto é um complemento de um outro projeto também aprovado por essa casa na semana passada, que visa a adição de micronutrientes, ferro e vitamina A, ao leite de origem vegetal e animal, nos programas institucionais da prefeitura, e também para que toda a população possa ser beneficiada, a água potável que o DAERP distribui. Ou seja, isso é uma campanha que, a partir de um entendimento com o professor Dutra de Oliveira, que é uma das pessoas, uma das maiores autoridades do mundo na questão de nutrição, nos orientou, nos assessorou nesse projeto, para que nós possamos fazer uma campanha de combate à anemia. Da mesma forma como foi a adição de iodo no sal de cozinha, é uma medida também, por lei, adotada já há algum tempo neste país, conseguiu eliminar esse problema da saúde da população do país. Então isso nós estamos lançando em Ribeirão Preto, solicitando à Assembleia Legislativa de todos os estados do país e também ao Congresso Nacional, para que torne obrigatório que todos os alimentos que são os mais populares e que a população pode ter acesso a baixo custo, tenha a obrigatoriedade de ter adição de sais ferrosos, micronutrientes de ferro e de vitamina A. Nesta forma vai combater a chamada fome oculta, que talvez as crianças possam ter na questão de caloria e proteína, uma alimentação regular, mas falta a questão do ferro, e isso causa anemia. A partir desse projeto, esse combate visa exterminar de uma vez por todas a anemia nesse país. A sessão extraordinária realizada na tarde de ontem durou apenas alguns minutos, devido ao não comparecimento do vereador denunciado e também de nenhum de seus representantes. Acompanhe agora as explicações do presidente da Câmara. Presidente, por que uma sessão tão rápida como essa? Bom, a sessão exatamente ocorreu em 15, 20 minutos, porque não foi intimado o vereador denunciado e nem foram encontradas também as advogadas, ou nenhuma das advogadas, devido à ocultação realizada por elas. Quatro funcionários desta casa, no dia de 2 dias que antecederam essa sessão, procuraram na cidade, fora da cidade, os possíveis lugares de onde eles seriam encontrados, e isso não tiveram sucesso. O que vai acontecer agora?
Nós estamos convocando por edital, evidentemente intimando as advogadas ou um ou outro ou denunciado por edital. E além dos editais, evidentemente a publicidade da imprensa e uma convocação extrajudicial. A próxima sessão está marcada para quando? Dia 23, três sessões, às 15 horas, 19 horas e 23 horas. Na próxima semana estaremos acompanhando as três sessões marcadas para a cassação do vereador Fernando Chiarelli. E veja a seguir as matérias que foram destaques durante a semana. Acompanhe agora as principais notícias desta semana. Na última sessão acontecida na Câmara Municipal de Ribeirão Preto, os vereadores derrubaram o veto do prefeito Antônio Palocci Filho ao projeto do vereador Sebastião Xavier, que permite duas empresas do transporte coletivo urbano a servir a população na mesma linha. O caminho agora é através do próprio legislativo, que derrubou este veto, cabendo ao presidente do legislativo a sanção, evidentemente, do projeto, tornando-se lei. O projeto teve 13 votos a favor e o vereador José Rubens Vieira fala sobre a vantagem dele. Eu entendo que, como várias outras cidades do Brasil, além de uma linha, mais uma empresa operando na mesma linha, evidentemente que vai haver a concorrência entre as duas, ou entre as três, se for o caso. E evidentemente que tem que melhorar a qualidade da prestação de serviço. Com a derrubada do veto, o projeto está nas mãos do prefeito de Ribeirão Preto, que poderá ou não recorrer. Entre os 5 votos contra, o vereador Silvio Martins diz por que é contra o projeto. Nós vamos ter, explorando o transporte coletivo em Ribeirão Preto, a partir da licitação que está em andamento, 4 empresas particulares e mais a Transerp. Agora, o projeto de lei do nobre vereador Sebastião Xavier é somente entre vigor para as próximas licitações. Quando nós teremos uma nova licitação? Daqui 4 anos, daqui 5 anos? Então, está chegando atrasado na Câmara em relação à licitação que já está em andamento. O que você acha de colocarem duas empresas de ônibus em uma linha? Olha, eu acho uma boa, porque assim vai ajudar bastante no nosso bairro, né? Vai fazer com que as pessoas que peguem os ônibus possam escolher entre as duas empresas, né? Na última quarta-feira, o prefeito Antônio Palocci realizou 2 importantes encontros. No primeiro encontro, o prefeito Antônio Palocci recebeu a visita de representantes do IFC, órgão de financiamento do setor privado ligado ao Banco Mundial. A visita dos representantes tem o objetivo de recolher dados técnicos sobre os projetos de parceria desenvolvido pelo município. Numa posterior análise, poderá garantir a participação do IFC no financiamento de parte das obras de estações de tratamento de esgoto na cidade. Nossa primeira opinião é que está tudo bem aqui, mas tem que levar, voltar a Washington para fazer análises com profundidade, né? Há um interesse real do IFC, tanto é que estão aqui, em financiar projetos de parceria do Ribeirão Preto. Não temos ainda respostas definitivas, mas essa visita do IFC basicamente inicia a participação do IFC nos projetos de Ribeirão. Isso é uma grande notícia para nós, porque são recursos que nós trazemos do exterior para a nossa cidade. Logo em seguida, o prefeito se reuniu no Salão Nobre do Palácio Rio Branco com o diretor da Atri Comercial, a primeira empresa beneficiada pela legislação que concede isenção de IPTU, Imposto Territorial Urbano. Esta lei foi o resultado do trabalho realizado pelo Fórum da Cidade, que desenvolveu uma política de atração de novas empresas e criou mecanismos de benefícios para o setor privado local. Embora o valor não seja assim tão alto, em 5 anos ele representa algo, e esse algo vai ser revertido no próprio negócio, que vai gerar mais empregos, arrecadação de mais impostos. Esta lei, ela vale para as ampliações que aumentem a quantidade de empregados, ou seja, ampliações onde você agrega maior número de funcionários. Você pode apresentar esse projeto para a Prefeitura, a Secretaria da Fazenda, que nós teremos o prazer de analisar e conceder essa isenção. Entrevista coletiva realizada no 5º andar do edifício da Associação Comercial e Industrial de Ribeirão Preto, o empresário Maurílio Biagi Filho anunciou a construção de uma usina de açúcar no município de Patrocínio Paulista. A nova empresa
a Cevasa, central energética do Vale do Sapucaí, será um empreendimento de 30 milhões de dólares. E já na próxima safra, poderá produzir 50 mil toneladas de açúcar. O investimento para a construção da Cevasa será feito em sistema de parceria. Participam dessa nova associação a usina Santa Elisa, empresa do grupo Biage, a Bali Trading, um grupo de origem iraquiana, e produtores rurais. O projeto terá ainda um total apoio do poder público, no caso, a Prefeitura de Patrocínio Paulista. A participação da Prefeitura, ela não doou área, ela não está doando verba, ela tem compromisso, por exemplo, na parte de manutenção das estradas, adaptação para essas estradas, ao transporte da cana, assim, né? Esse é o compromisso da Prefeitura. É uma parceria agrícola, toda a parte agrícola será feita em parceria, e são as inovações de trazer um parceiro estrangeiro para participar do capital e tentar trazer para o empreendimento mais parcerias e mais parceiros aqui locais. O momento de mercado é propício para investir no setor de agroindústria? Não, o momento não é propício para nenhum tipo de investimento, principalmente investimentos produtivos. E o nosso desafio realmente é iniciar um empreendimento no momento em que isso não é indicado. Então é o melhor momento de começar. Esperamos que ao terminar nós tenhamos um novo momento. O Retrospectivo da Semana fica por aqui. No próximo sábado, nós temos um encontro marcado. Até lá!